senhor presidente, senhores deputados e deputadas. Esse destaque tem o objetivo de repor o projeto de partilha de pé. Nós precisamos retirar as insanidades que estão nesse projeto de José Serra, esse ministro de Relações Exteriores, que tem um depósito de 23 milhões da Odebrecht numa conta sua na Suíça. Esse senhor, ele quer entregar o petróleo nacional, exatamente no momento em que o petróleo começa a se revalorizar, exatamente no momento em que nós temos que ver a Petrobras valorizada. E vejam vocês, com pequenas medidas, a Bolsa já levantou a Petrobras, o que mostra que essa conversa de que a Petrobras está quebrada é balela, é para enganar a gente que não presta atenção nas coisas, pessoas que gostam de torcer contra o Brasil. Isso é verdade. A Petrobras é uma empresa saudável, é uma empresa que tem grandes reservas de petróleo, das maiores do mundo, tem tecnologia, tem conhecimento, tem trabalhadores capacitados, e é por isso que nós temos que manter a Petrobras como operadora única nas áreas do pré-sal. Ela tem as condições de fazer isso. As empresas multinacionais vão determinar o seu ritmo de produção, contrariamente, muitas vezes, ao interesse brasileiro, produzindo mais, eventualmente, quando o preço do petróleo estiver mais baixo. E o preço do petróleo não está sob controle do Brasil. O preço do petróleo é internacional e é monopolizado. Por isso que nós temos que garantir a operação sob controle da Petrobras, que é isso muito importante, porque nós não podemos admitir que empresas de fora venham ao Brasil levar a nossa maior riqueza. Muitos aqui já falam em mudar o sistema de partilha, em voltar ao sistema de concessão, o que garantiria exatamente o quê? Que o excedente do petróleo não seja mais destinado à educação e à saúde, não seja mais destinado ao desenvolvimento do povo brasileiro. E o que querem esses que apoiam esse projeto, que redigiram esse projeto, é destruir tudo que foi conquistado pelo povo brasileiro, é destruir um projeto de nação, é destruir um projeto de desenvolvimento, de distribuição de renda e de soberania nacional. Nós não podemos aceitar isso. O Brasil tem que garantir o controle da sua maior fonte energética, que é o petróleo do pré-sal, que garante a nossa soberania e o desenvolvimento do povo brasileiro. Muito obrigado, senhor presidente. Tem a palavra para falar contrário, Marcos Pestana.